Ô, Gilmar, termina de abrir ali o vinho, por favor. Qual? O Piangentini? Isso. Suave? Isso. Só que antes disso eu vou fazer a roda da cruz. Roda cruz, roda. Ó, o Biel, tá? Tá, Biel, tá, Biel, a gente vai rodar cruz agora. Tem, ó, tem que dar quatro voltinhas. Vai deixar tudo louco, a gente vai ficar louco. Tem que acabar sem fazer a volta da cruz. Deixa eu abrir aqui. Pra que tudo isso? Eu tô bêbada. Ah, Ana, eu tô bêbada, eu acho que eu vou fora, com certeza. Nem pé. Aí fiquei tonto de girar a cabeça. Tu gira isso até lá na loja. Eu corro só no radinho. Deixa ele ler. Outra, enche o meu cálice aqui, por favor. Cálice nunca pode ficar vazio, o sangue de Cristo não pode faltar nos lares brasileiros. Mãe. Nossa, bem diferente. Fecha, tá vendo? Não, experimenta aí. Bonzinho, bonzinho. É mais barato que o Boquinha. Consegue ser mais barato que o Boquinha ainda. Tá lindo de pouco no bicho. Ah, não sei, experimenta aí. Mais fraco. Dá pra sentir o gosto, bem gosto do... Olha. Olha num golão. Ali? Deus, lá. Tá aqui. Não. Não é gostoso igual o outro. É o que a gente... Mas não tinha isso aqui, ó. Porque se eu vim da minha vida... Quer bovinho? Ó. A mel ele pediu, a mel. Olha, a mel vai te pegar na boca. Ah, vai dar na tua boca? Como é que é? A mel ele pediu. Pediu o quê? Vinho. Pediu o quê? Vinho. Vinho pra mim? Não, pra Gilmar. Hã? Esse dia, a última vez que eu vim jantar com o Gilmar... Tinha um mistério. Tinha um mistério. O Gilmar foi pegar o vinho na geladeira. Mistério. O vinho tava fechado. O vinho tava aberto, faltando um copo. Tem um grupo mágico, não tô pra chamar ninguém, tio. Não, e outra coisa, aí apareceu uma panela aqui que eu nunca vi na casa dele. Também ninguém sabe de onde veio. Ninguém sabe de onde veio a panela. E a rolha, né? A rolha toda... E a rolha toda comida, vai ser quando eu tirar os dentes. A panela areada. Que vergonha, Marco. Faz eu passar vergonha em casa. Vai, vai, quando não tá ouvindo. É hora de ouvir lá, logo vai gritar lá fora. A jaca. Farofa pronta, sim. Não. É de mandioca. Tum, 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 tum. Vai,